nada. Aquela é a... Fica atrás de mim. Cuidado. O que a gente faz se encontrar ele? Primeiro vamos dar um jeito de entrar. As luzes estão acesas. Tá pronto, Leve? Tô. Continua de olho. Tá. Se segura na escada. Pronto? Silêncio agora. Que merda aconteceu com ele? Ele estava seguindo a gente. Isso é da Lia. Essa desgraça.
sei o que é ouro. Espera pra você ver, seu puto. Ela vai adorar. Mãos pro alto. Se afasta dessas coisas. Eu mandei se afastar! Você tá cometendo Não é pra se vir. Leve, deixa ele na mira. Deita no chão. Vai me matar na covardia? Seus desgraçados! Jess, levanta! Mãos pra cima, senão atiro nesse também. Não faz isso, Ellie. Sai daqui! Levanta! Agora! Não se atreva, porra! Cala essa boca! Não. Vou atirar! Para! Para! Larga a arma! Larga a arma! Merda. Não, não! Eu sei por que matou o Joel! Ele fez o que fez pra me salvar! É por minha causa que não existe cura, sou eu que você quer! Solta ele! Você matou meus amigos. Deixamos vocês viverem. E vocês jogaram fora! Larga ele! Some! Vambora! Fica aqui. Vigia as saídas, não deixa ela sair. Porra! Não foge não, cara! Peguei! Morrer agora.
Thank you.
bebê? O que foi? Vem cá. É, tudo bem. Tá tudo bem.